Bom dia, Pai do Senhor, Jesus Cristo. Olha hoje como está aqui em Recife. Fortes chuvas. Chuva a noite todinha, muita chuva mesmo, gente. Mas glória a Deus por tudo, né? Glória a Deus, aleluia, Jesus. De livramento, Senhor. Aqueles que moram, Jesus, em barreiras, que estão, Jesus, em lugares de perigo. Ó Senhor, toma frente, né? Só o Senhor, pois é muito alagamento, muito desastre. Muito alagamento, muito desastre, né? Mas que Deus toma frente, Deus esteja no controle de tudo, acampando seus anjos, dando livramento. Pois não é fácil quem mora em lugar de perigo, num tempo desse, sabe o quanto é perigoso, que Deus vai lá, tomando a frente, dando livramento, estendendo suas mãos e segurando os lares de cada um. São muitos que perdem as casas, né, devido a essa chuva. Nós temos que estar também agradecendo a Ele por tudo, Jesus. Que o Senhor tome conta, estenda as suas mãos sobre a vida de cada um para dar livramento. Glória a Deus, o som da chuva está lindo, gente, olha isso. Chuva a noite todinha. Quem mora nesses lugares, né? Barreiras, que Deus toma conta. Vá lá, estendendo suas mãos, Senhor. Livrando, acampando os seus anjos. Pois não é fácil para eles. E o Senhor tome conta, estenda suas mãos. Em nome de Jesus. Meu Deus, esse sonho é uma benção. Bom para dormir, eu já estou aqui acordada. Começando a gravar às 6 horas da manhã, né? Para mostrar para vocês essa benção. Glória a Deus, Jesus, glória a Deus. Som maravilhoso. Glória a Deus, pois vencerei. Glória a Deus, pois vencerei. Em nome de Jesus. Glória a Deus, aleluia. Obrigada, Senhor, pela chuva. Obrigada pelo dia que nos deu, Senhor. Toma conta, Jesus. Vai acampando seus anjos. Vai livrando, Jesus, os lares de quem sai em perigo, né? Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Temos que dar glória a Deus em tudo, né? Glória a Deus. Água, olha isso, chuva, que som maravilhoso, zoada linda, né? Esse som da chuva é uma bênção, glória a Deus. Aleluia, glória a Deus, Jesus.
Amém. Glória a Jesus. Obrigada, Senhor. A cada amanhecer um novo agradecer. O Senhor é lindo, é lindo. É isso. Deus é lindo, glória a Deus. Muita chuva. Aqui fica melhor para gravar, porque do outro lado dos fios, fica na frente a grade. Mas glória a Deus por tudo, né? Glória a Jesus, glória a Deus. Deus é lindo, maravilhoso. Esse som é lindo demais. Glória a Jesus. A cada mês eu não vou agradecer a Ele, mesmo na chuva, né? A noite escura. Às vezes a nossa vida é noite escura, mas Ele vem e muda, dá um novo amanhecer. Glória a Deus. Muito lindo esse som. Eu amo o som da chuva. E vocês, galerinha, eu amo. Glória a Deus. Mas, Senhor, estende suas mãos na vida, Jesus, daqueles, Jesus, que estão em lugares de perigo, Jesus, em lugares de desastre. Toma conta, Jesus, vai dando livramento, vai acampando os seus anjos. Olha o vinagre, que é água, muita água, né, gente? Glória a Deus. Deus é lindo. Amém, glória a Deus, Jesus. Somzinho lindo. Som das chuvas, olha, da chuva é uma bênção. Glória a Deus, meu Deus, glória a Deus. Vai dando livramento, Jesus. Calmando. Estende suas mãos sobre as vidas daqueles, Jesus, que moram em perigo. Tome conta. O Senhor é dono da chuva, dono da terra, dono do mar. E pode parar, Jesus. A chuva é sua, o Senhor é quem sabe, mas que o Senhor vá dando livramento àqueles que estão em lugares de perigo, área de perigo. Aleluia, glória a Deus. Deus é lindo, Deus é maravilhoso, né? Nós somos fracos, pó, cinza, não merecemos, mas Deus, pela sua infinita misericórdia, cuida de nós. Amém. Glória a Deus. Vocês vão ver os carros passando para cá. Acho que a autopista lá do outro lado deve estar cheia, alagada, gente. Amém, Jesus. Quanta chuva, glória a Deus, glória a Deus. Deus é maravilhoso. Aleluia, glória a Jesus. Tu és fiel, Senhor. Eu sei que tu és fiel. Tu és fiel, Senhor. Eu sei que tu és fiel. E ainda que eu não mereça,
Tu és fiel, Senhor. Eu sei que tu és fiel. E ainda que eu não mereça, permaneces assim. Fiel, Senhor, meu Deus. Fiel, Senhor, meu Deus. Fiel a mim. Glória a Deus, aleluia. Os carros passando aqui do outro lado do meu portão, acho que a ficha do lado dele tá cheia. Vamos lá, o som da chuva novamente, né? Glória a Deus, glória a Deus. Você que não é inscrito, inscreva-se no canal. Todas as manhãs temos vídeo aqui mostrando como está o dia que Deus nos deu, seja com chuva, sol, também com louvores, com mensagem edificante para a nossa vida. Amém? Deus abençoe a todos. Inscreva-se, curta, compartilhe. Olha que lindo. E que Deus abençoe a todos. Venha fazer parte desse cantinho abençoado da Graziele Carla. Amém? Um bom dia na paz do Senhor Jesus Cristo. Que Ele seja as mãos sobre sua vida, sobre a vida de cada um. Em nome de Jesus.